Valeu, gente. Tá bom por hoje. Pô, Pedrão. Só amanhã agora. Valeu, mestre. Falou, Dar. Valeu, boa, hein? Entender disso não demora muito. Valeu. Dá pra não descansar, hein? Dado. Oi, amor. Oi. Eu preciso falar com você, pode ser agora? Lógico. Você tá com algum problema? Não, não é nada. Não, é sim. É que eu recebi uma super proposta de trabalho e eu vou precisar ir pro Japão. Nossa, Melissa. Pô, parabéns, que ótimo. É, só que você não tá entendendo. Ué, então explica, qual o problema? Eu vou ter que viajar daqui a 2 dias e ficar 3 meses fora. Daqui a 2 dias? É. Dado, olha só, financeiramente a proposta vai ser muito boa pra mim, a grana é alta. Vai ser um salto enorme na minha carreira. Eu vou substituir a Valéria Vidal, você conhece, ela é o máximo. Bom pra você. É, bom pra mim, mas eu não consegui resolver ainda. Não? Não. Por causa da gente. Por causa de nós dois, porque eu te adoro, me abraça. Eu tô apaixonada por você, sério. E eu não sei o que eu vou fazer. Eu queria que você decidisse por mim. Me ajuda. Eu não sei o que eu vou fazer. Você já decidiu, Melissa. Como assim decidir? Se você não quisesse ir por causa da gente, você não estaria em dúvida. Teria recusado a proposta de cara. Mas eu não... Se não recusou, é porque o amor que você diz sentir por mim não é tão forte assim. Eu não tô acreditando que você tá falando isso pra mim. Depois de tudo que a gente passou, você tá falando isso pra mim na minha cara, assim? Quando o amor é verdadeiro, não existe espaço pra dúvida. Você tá completamente dividida, Melissa. Mas é justamente por causa disso que eu tô dividida. Porque eu quero ficar com você, porque eu amo você. Eu não sei o que que eu faço, me ajuda, eu tô dividida. Eu também te amo e não questiono isso, eu não tenho dúvidas, eu não me divido. Eu espero que você seja muito feliz na sua carreira. João, eu queria ser bem pequenininha pra caber dentro dessa mochila e também. Mas você tá indo, né, Luísa? Tudo bem que não é na mochila, mas tá indo aqui e aqui. Eu nunca vou te esquecer, sabia? Eu tô feliz, João. Eu tô feliz por você finalmente ter dado seu grito de independência, mas também tô triste porque... Ah, porque despedida é sempre triste, né? É, eu sei. Eu também tô me sentindo assim. Mas foi graças a você, Luísa. É, foi graças a você que eu pude me soltar. Que eu vou poder viver um pouquinho, né? Antes de me enfiar numa sala de aula de novo. Sabe? Eu não sei quando volto. Senão eu ia pedir pra você me esperar. Foi muito importante pra mim, João. Tudo. As nossas conversas, as nossas brincadeiras, o meu primeiro beijo, o estatuís. Você lembra do estatuís? Que confusão, né? E agora cada um vai seguir o seu caminho. Mas quem sabe a gente um dia não se encontra por aí. No futuro, quem sabe. O mundo é tão pequeno, né? Quem sabe, né? Eu preciso ir, Luísa. Eu vou pegar um ônibus agora pra Santos e de lá eu espero a saída do cargueiro. Vai ser legal, né? Vai sim. Mas não esquece de mim, tá? Não. Nunca. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha esperando o ônibus da escola sozinha. Cansada com minhas meias 3/4, rezando baixo pelos cantos por ser uma menina má. Quem sabe o príncipe virou.